dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero muito que sim, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Então, meus amores, hoje é terça-feira, vou gravar mais um vlog pra vocês. Estou assim, arrumadinha, porque eu tava gravando um outro vídeo, né? Vou agora tirar essa blusa, vou botar uma blusinha de casa, porque minha filha, agora nós vamos começar a ajeitar a casa, porque não tô podendo, né? Meu pé já tá bem inchado, mas eu tenho que fazer as coisas. Mas antes eu vou tomar um cafezinho, né, porque não comi nada, porque eu fui gravar outro vídeo, quis gravar logo. Então eu vou tomar um cafezinho. Enquanto eu tô tomando um cafezinho, eu vou mostrar pra vocês a pizza que eu fiz caseira ontem à noite, tá bom? Então fica aí com a receita, já já volto. Bom, meus amores, vou agora começar a fazer a pizza caseira. E eu vou usar esse pozinho aqui, ó, aquele fermento biológico pra pão. Uma xícara de leite, um ovo, uma colher de manteiga. Essa vasilhinha que tá aqui minha é de margarina, mas o que tem aqui dentro é manteiga, que eu comprei um potão e ficou repondo aqui dentro. É 450 gramas de farinha de trigo, uma colher de óleo e uma colher de açúcar. Então, vou começar a colocar aqui dentro, preparar a massa. Coloquei aqui, ó, o fermento. Uma colher de açúcar. Coloquei o ovo. Vou dar uma mexida aqui. Agora eu vou colocar uma colher disso aqui de óleo. Coloquei aqui, gente, o óleo. Agora eu vou colocar o leite. Uma xícara de leite. Uma colher de manteiga. Vou mexer aqui para dissolver. Aqui eu tenho 450 gramas de farinha de trigo. Vou colocando aqui aos poucos. Mas é um de 450 a 500 gramas de trigo, tá? Que pra usar. Que depois a gente vai ter que solvar, a gente vai precisar ficar colocando mais um pouco. Gente, já solvei bastante, uns 10 minutos, ó. A massa não gruda mais nas mãos, bem bonito, ó. Agora eu vou colocar nessa travessinha que eu tava usando, deixar descansar aqui um pouco. Enquanto isso, eu vou cortar o recheio, né? Tomate, cebola e pronto. Já já eu volto. Bom, meus amores, ó, já cortei aqui, ó. Calabresa, tomate, cebola, azeitona. Peguei esse molho de tomate aqui, ó. Peguei aqui o orégano. Vou pegar o queijo mussarela. E a massa, olha o tamanho que essa massa tá. Cresceu bastante e é porque já é de noite, viu? Se tivesse um sol, ela ia crescer muito mais ainda. Vou pegar agora o queijo. Agora, gente, eu não tenho aquele rolo, sabe, de esticar a massa. Então, eu vou improvisar aqui com a garrafinha de água da escola das crianças, que ela é de metal e ela é pesadinha. Então, é com ela que eu vou abrir a massa, tá? Peguei essa garrafinha aqui, ó. Lavei bem lavada. Coloquei água pra ela ficar pesada. E é com ela que eu vou abrir a massa, tá? Garrafinha dessas de água. Eu tinha um rolo, gente, aqui, que era de plástico, porém, quebrou. Dividi a massa aqui, que eu vou fazer duas pizzas. E agora eu vou começar a abrir aqui, ó. We were younger, yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me, mama. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me no more.
meus amores, acabei de tirar, ó, a primeira pizza do forno. Tá aqui um pedacinho, ó, torado, porque eu fui ver se a massa já tava, né, no ponto de tirar. Agora é só degustar, gente. Aí coloquei a outra, né? E vamos logo começar por essa. Bom, meus amores, voltei. E aí, o que vocês acharam da receita da pizza? Gente, ficou muito boa. Comemos muito. E agora, o que é que eu vou fazer, minha gente? Preciso arrumar essa cozinha. Tá uma bagunça. Esses dias, né, com o pé machucado, tá sendo bem difícil. Ainda está, gente. Vou mostrar pra vocês como é que tá meu pezinho. Mas eu tenho que fazer as coisas, né? Que tem quem faça. Quer dizer, até tem, mas, né, a gente fica... Faz porque a gente não consegue esperar pros outros. E é isso. Vou mostrar meu pé aqui, peraí. Ó, minha gente, tá bem inchadinho ainda, ó. Já tô conseguindo botar no chão, andar devagarzinho. E é isso. Vocês viram aí meu pé como é que tá? Ando meio mancando, então releve se vocês veem no vídeo mancando. Mas é isso, vamos embora arrumar essa cozinha. Já arrumei a cozinha, meu quarto tá assim, ó, que eu arrumei a caminha. E olha o que eu estou enfrentando novamente. Ar-condicionado vazando novamente, minha gente. Eu tirei o guarda-roupa daqui, ó. Botei pra cá, porque já tava batendo água no pezinho. E outra coisa, olha isso. Sabe o que é isso, gente? Cupim. Tá comendo a forra todo dia. E eu com medo de vir pra cá, né, pro guarda-roupa. Tá uma bagunça, né, que ainda vou arrumar. Porque naquele dia, gente, que eu disse a vocês que eu ia mostrar organizando o guarda-roupa, eu só fui colocar as coisas dentro, até hoje, né, porque eu adoeci. E depois adoeci de novo do pé. E ainda não arrumei direito, né, só fiz só botar as coisas aí dentro. E é isso, gente, aí eu já liguei pro rapaz, né, que vem olhar o ar pra ele vir aqui resolver. Ai, meu Deus. Os amores, eu tomei banho. E olha o que a gente fez aqui, eu e Juju. Brigadeiro. Eba. Tô com minha colher aqui já. Vou botar aqui agora no prato pra esfriar. Agora eu vou editar vídeo e comer brigadeiro. Oi, meus amores, bom dia, tudo bem? Hoje é o dia seguinte.
Eu vou começar a editar esse vídeo agora. Não sei nem que tamanho que ele tá, mas a gente, o cachorro tá latindo da vizinha. Eu não sei nem o tamanho que esse vídeo tá, mas eu vou finalizar porque eu não estou com condições de gravar mais nada pra vocês. Ontem eu li um comentário que uma amiga minha comentou no vídeo meu, um comentário totalmente desnecessário, que me magoou muito, sabe? Fiquei muito triste, nem pelo que ela comentou, mas por ser ela que tenha comentado, entendeu? Uma pessoa que eu já conhecia, acho que 2 anos ou mais, e que a gente tinha até um grupo, né, no WhatsApp, onde a gente, uma ajudava o canal da outra. E, infelizmente, o comentário dela me deixou muito, muito triste. E eu fiquei muito desmotivada, sabe? Senti vontade de excluir o vídeo, senti vontade de excluir o canal, senti vontade de nem gravar mais. Chorei. Mas é assim mesmo, né? A gente às vezes se decepciona com as pessoas. E eu poderia esperar esse comentário de qualquer pessoa, sabe? Qualquer pessoa que não me conhece. Mas de uma pessoa que conhece, sabe o quanto que... Uma pessoa que sabe o quanto que eu me esforço, né, pra gravar. E o que ela comentou foi totalmente coisas assim que não tem nada a ver, porque eu nunca precisei disso, nunca precisei botar uma doença para poder aparecer ou para poder ganhar inscrito ou visualização. Tanto é que os meus vídeos que tem visualização não tem nada a ver com isso, né? São os vídeos que eu fiz de faxina, são os vídeos que eu fiz de resenha de alguma coisa, como o do forno, a pintura do armário. Foi vídeos que não tem nada a ver, foram os vídeos que eu tive mais visualização, 25 mil, 23 mil. Então, eu não preciso botar uma doença no meu canal pra ganhar isso, não preciso. Eu expliquei no comentário que eu quis dizer isso pra vocês porque eu ia ficar alguns dias sem postar e eu precisava dar uma satisfação. E, infelizmente, ela interpretou o meu vídeo de outra forma. E isso me deixou muito triste. Mas não é por ela, por causa dela, que eu vou parar. Não é por causa dela que eu vou deixar de gravar vídeo pra vocês. Porque é uma coisa que eu amo fazer, é uma coisa que me faz bem. É uma terapia pra mim, que sofro com ansiedade. Então, os vídeos que eu gravo... Ai, gente, desculpa, porque eu choro mesmo com tudo. Os vídeos que eu gravo me faz bem, entendeu? Então, não é ela que vai fazer eu parar. E é isso, gente. Eu precisava dizer isso pra vocês, só que eu não consegui mais continuar gravando ontem e nem hoje. Mas isso vai passar, tá bom? E é isso. Beijo, fique com Deus, Deus te abençoe e até breve. Até breve eu vou voltar aqui, tá bom? Tchau.